acidente próximo à rodoviária federal de Café do Vento. O ônibus sai da estrada. Só Jesus, minha casa tá cheio de gente, o ônibus, viu? Nossa Senhora do céu. Só Jesus, minha casa tá cheio de gente, o ônibus, viu? Acidente próximo à rodoviária federal de Café do Vento. O ônibus sai da estrada.